Fala galera, Guilherme Trindade chegando aqui. Você está no canal RTF e o assunto escolhido para hoje é o alongamento do pescoço. Galera, o canal RTF está na campanha 1 milhão de inscritos. Foco em atingir 1 milhão de inscritos. E a Máximo veio na parceria com o canal RTF e para cada 50 mil novos inscritos no canal RTF vai sortear uma luva de boxe ou um acessório para o seu treino. Já de cara, caso você queira comprar uns produtos da Máximo, você vai ganhar um desconto de 10%, você que é inscrito no canal RTF. Então vai lá e cola na hora da compra. RTF 10, que é o RTF 10% de desconto sobre qualquer produto que você venha comprar no site. Primeiro sorteio já vai ser com 350 mil inscritos. A gente está bem pertinho. Para saber mais informações, para você participar, vai lá no meu Instagram, @trindadeoficial, e acompanha que vai rolar todas as regras do sorteio. Galera, tão importante como ter a musculatura do pescoço fortalecida é você fazer bastante alongamentos para evitar qualquer estiramento no seu pescoço. Caso você queira fazer um fortalecimento, o Felipe vai deixar disponível aqui vídeos muito interessantes onde você pode fazer exercícios muito simples, até mesmo aí na sua casa, sem a necessidade de muito equipamento. Hoje, vamos fazer uns alongamentinhos para você pegar e deixar ele bem relaxadinho, bem alongado, pronto para você fazer qualquer atividade. Esse alongamento é legal para você fazer antes do treino e antes do seu fortalecimento. Antes de começar a fazer meu alongamento, os movimentos que vão estender a musculatura, eu vou fazer um breve aquecimento dela. Eu vou girar para um lado, para o outro, dizendo que não. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fiz 10 repetições. Posso fazer um pouquinho mais sem sombra de dúvida. Posso fazer até 15, 20, tá tranquilo. Não faço muito rápido, não tem necessidade. Então faço com uma velocidade tranquila, só para você aquecer o grupo aqui de forma bem passiva. Subindo, descendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou até lá em cima, mas sem forçar. Eu ainda consigo falar de forma clara. Eu não vou esticar a ponto de eu ficar com dificuldade. Eu estiquei, baixei. Não cheguei nem a tocar o queixo no peito. Baixei, baixei. Subi, baixei. Subi, baixei. Subi, baixei. Agora olha só, eu vou pegar e botar, tentar colocar a minha orelha no ombro. Mas cuida para não levantar o ombro, tá? É só a orelha que vai, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza? Agora eu vou começar a girar. Eu fiz esses movimentos. 1, 2 e de ladinho. Agora é só, eu giro com um lado, de olho aberto, olhando o que eu tô fazendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pro outro lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perfeito! Agora eu vou começar os exercícios que vão me propor o alongamento da musculatura. Vou começar de forma bem simples, tá? Com o meu braço direito, eu pego na minha cabeça e puxo para o lado. Olha o detalhe aqui de cara, ó, olha meu ombro alto, baixa o ombro, tá? Porque senão eu mesmo estou fazendo um fator de limitação do meu alongamento. Então baixa, relaxa e você vai sentir esticar o lado esquerdo. Você bota a cabeça para a direita, sente alongar o lado esquerdo. Mantém a postura, respira, solta o ar, relaxa. Dez, nove, oito, sete, seis, quatro, três, dois, um. Volta com calma pro centro, sem forçar, sem puxar com muita velocidade, muita força. Pro outro lado, relaxa o ombro, sente alongar.
Puxa fundo e solta, relaxando e pesando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Volta devagarinho. Agora você vai pegar e olhar para a ponta do seu pé direito. Coloca a mão lá na quina da nuca, de ladinho, ó. Não coloca bem no centro, coloca pro lado aqui, ó. E olha pro seu pé direito. Um, dois, quatro, cinco, seis, sete. Volta com calma. Agora, mesma coisa pro outro lado. Coloca na quina, no canto da nuca. Olha pro pé esquerdo. Conta até 10 com calma, com os dois dedos. Você pode fazer assim, pode fazer assim. A forma que for mais confortável, encaixa embaixo do queixo e ó, joga lá para trás. Cuidado para você também não botar um fator limitante com o seu trapézio. Não levanta o trapézio para fazer. É bem normal. Você vai ver que acontece de forma involuntária. Você bota o dedo aqui, começa a levantar, ó, o trapézio e força. Então deixa ele relaxado, empurra para trás. 10, 9. 1. E agora para frente. Então você pega, pode cruzar os dedos, botar lá na nuca e cai para frente. Relaxa, larga o peso dos braços, não precisa forçar. Só o peso dos dois braços aqui já vai alongar bastante. Você tem que relaxar. Relaxa bastante a musculatura e sente o alongamento. Aí, volta com calma. Perfeito. Concluímos a parte do alongamento. Já posso começar a fazer meu treino. Caso eu faça um treino muito pesado, onde eu coloquei muita carga nos exercícios pro pescoço, daí eu também faço esse mesmo alongamento ao concluir meus exercícios. E é legal, você fica, quando você faz o exercício, você fica com ele muito tenso, muito contraído, você exercitou demais, botou muito peso, então você vai pegar e dar uma alongadinha para ele relaxar e evitar qualquer contratura que você vai ficar no resto do dia. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não deixe de clicar em gostei e inscrever-se no canal. Compartilhe esse vídeo lá com a sua galera. Hoje eu vou ficando por aqui e até a próxima. Opa, dá uma olhadinha nesse vídeo aqui, ó. Felipe acabou de me lembrar. Assuntos interessantes. Tem aqui o exercício fortalecimento do pescoço. Confere lá.